Salve meus amigos do YouTube, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou falar para vocês toda a ficha técnica, tudo sobre a Ninja 300. Então fiquem ligados que vai ser mais uma amostra aí da moto, como que ela é, como que eu peguei essa moto, tá bom? Fiquem comigo. Pessoal, anotei aqui para vocês a ficha técnica da Ninja 300. Então vamos lá, primeiro passo, essa moto é uma moto 2014, edição especial. Tá? Então aqui tem a parte edição especial 2014 e nós temos algumas características legais que veio na edição 2014, né? Então nós essa Ninja 300, ela veio com fichas, com fitas vermelhas, né, ao redor da roda, né? Ela veio com ABS, né, que as Ninjas 250 já não são ABS, né? E ela é motor dois cilindros, né? Dois cilindros paralelos. Ela é 296 cilindradas e 39 cavalos de potência, 2,8 quilos de torque e 6 marchas. Então a Ninja, ela é 6 marchas. Tanque, combustível, 17 litros cabe nesse tanque aqui. Parece pouco, pessoal, mas a moto anda bastante, porque ela é muito econômica. Pesa 175 quilos. É mais pesado que eu, viu? E vamos lá. Quanto que foi o período de comercialização dessa moto aqui, da Ninja 300? Ela foi de 2013 a 2018. Depois, de 2018 até os dias atuais, veio a Ninja 400. Tá? Ela é refrigeração líquida. Ela é uma moto mini esportiva, né? Porque a gente percebe que as motos mais esportivas, a gente fica mais deitada na moto, né? Essa moto aqui já é mais ou menos já mini esportiva, né? E embreagem, uma coisa muito legal dessa moto, a embreagem dela é deslizante, ou seja, quando você tá andando, você vai diminuindo a marcha dela, o que que acontece? Ela não fica muito, ela não dá aquela travada na roda. Então assim, ela é muito legal. Consumo, essa parte muito interessante, consumo, ela faz de 17 a 27 litros por quilômetro, quilômetros por litros, ou invertendo aqui a situação. Top speed, a parte de quando você está andando com ela, o top speed da moto, ela pega 180, 190 na reta, na descida ela chega assim a 195, né, mas tem que chamar muito. Eu não ando assim, tenho medo. Eu ando no limite de velocidade, porque eu acho mais tranquilo. Valor pago nessa Ninja 300. Eu paguei nessa moto, o ano passado eu comprei ela, paguei 15.700 nela. Né? Tive que ir em outra cidade, porque aqui onde eu, na região onde eu moro, não se vende tanto a Ninja 300. Né? E eu optei pela a que tem ABS, porque acredito que essas motos grandes precisa de ABS, né? Eu já tive uma bis e muitas vezes na bis, quando precisei fazer algumas freagens um pouco mais brusca, a moto jogava a traseira. Então com o ABS eu me senti um pouco mais segura. Pessoal, se inscreva no canal, dê o seu like. Take me home.